dizes a eles aonde ir e o que fazer. Nossa senhora! É, você viu? Vovó tá falando. É, ó. Isso! Nossa senhora! Nossa, que gritaria! Sua proximidade com as ruínas maias como Tsitsa. É, filho, é! Depois de registrar sua tela, os viajantes verificam as mensagens dos laptops. Isso! É!